Os samurais apareceram no Japão durante um período de domínio aristocrático conhecido como período Heian. A palavra samurai significa aquele que serve. Eles escoltavam e protegiam aristocratas, senhores de terra chamados daimyo. A relação dos samurais com os senhores de terra era semelhante à relação, na Europa medieval, dos senhores feudais com seus cavaleiros. Existiam muitas lendas de que os samurais exterminavam demônios e protegiam a cidade de criaturas terríveis e, por isso, eram vistos também como heróis. Pertenciam a um clã ou família. Eram treinados desde a infância. Se o samurai não servisse a um senhor, era então chamado de Ronin, um samurai desonrado. Numa guerra civil, em 1156, no Japão, dois poderosos clãs guerreiros de origem imperial entraram em guerra. Os clãs Minamoto e Taira. O clã Taira apoiava o atual imperador Nijo, enquanto que o clã Minamoto lutava por sua queda. O clã Minamoto havia perdido seu líder, mas o filho dele, Yoritomo, havia se exilado e formou um exército para derrotar o clã Taira. O clã Taira foi então destruído pelos Minamoto em 1185. Depois de derrotar os Taira, a maioria dos samurais seguiram seu líder, Yoritomo. Pressionado, o imperador do Japão concedeu em 1192 o título de Shogun para Yoritomo. Shogun significa comandante do exército. Mais tarde, a palavra vai adquirir o significado de líder dos samurais. O sistema político com sucessões de shoguns na liderança ficou conhecido como shogunato. No período dos shogunatos, os imperadores delegavam autoridade civil, militar, diplomática e jurídica aos shoguns. O shogunato de Kamakura, em que Yoritomo foi o primeiro shogun, é o começo do governo samurai na história japonesa. Com o estabelecimento dos shogunatos, iniciou um período de quase 7 séculos de dominação política e social dos samurais sobre o povo japonês. O cargo de shogun era vitalício e hereditário. Também podia ser conquistado pela força, desde que o imperador aprovasse a família vencedora. O shogun governava em nome do imperador. No século XII, a classe samurai foi oficialmente reconhecida como casta social e passou a ocupar o topo da hierarquia japonesa. Os samurais eram cerca de 10% do total da população. Eram os únicos que podiam portar armas de modo legal. Por lei, o samurai tinha o poder de eliminar com sua espada qualquer pessoa de uma casta mais baixa que não o respeitasse. Se derrotados em batalha, o código de honra exigia que ele tirasse a própria vida num ritual denominado harakiri. Uma morte lenta e dolorosa em que o samurai não podia demonstrar dor e sofrimento diante das testemunhas. O samurai fincava sua espada pequena no lado esquerdo do abdômen, puxando-a para cima. Se demonstrasse fraqueza no momento, um assistente pessoal cortaria sua cabeça para que a honra fosse preservada. Quando os primeiros exploradores portugueses entraram em contato com os japoneses em 1543, eles compararam o imperador do Japão ao Papa, que possuía grande autoridade simbólica, mas pouco poder político.
Já o Shogun foi comparado aos governantes europeus seculares, como, por exemplo, o Sacro Imperador Romano. Teoricamente, o imperador era mais poderoso do que o Shogun. Teoricamente, mas na prática, não. Além de proprietário rural, o Shogun também era chefe militar. Devia obediência ao imperador, mas os seus comandados deviam obediência somente ao Shogun. Quando os mongóis invadiram o Japão no final do século XIII, os samurais lutaram para derrotá-los. O shogunato de Kamakura caiu quase 150 anos depois da sua fundação. Por volta de 1333, Ashikaga Takauchi do clã Ashikaga é reconhecido como shogun pelo imperador. É estabelecido o shogunato de Ashikaga. O neto de Ashikaga, o terceiro shogun desse shogunato, conseguiu adquirir grande riqueza através do comércio com a dinastia Ming na China. O pavilhão dourado do templo Rokuonji, a famosa atração turística de Kyoto, foi construído por ele e simbolizava a sua riqueza. Uma disputa sobre a sucessão desse shogunato desencadeou uma guerra civil em Kyoto, a Guerra Onin. Um período de luta entre várias casas pelo poder para dominar o Japão. O shogunato de Ashikaga consegue sobreviver até 1573. O senhor feudal Oda Nobunaga crescia conquistando territórios e vencendo guerras com outros clãs. Ele quase unificou o Japão antes de morrer, ao ser surpreendido pela rebelião de um dos seus generais. Um homem poderoso sob o comando de Oda Nobunaga foi um samurai camponês chamado Toyotomi Hideyoshi. Apesar de ter avançado na unificação do Japão, o clã de Hideyoshi tinha origem camponesa. Por conta disso, Hideyoshi não podia ser nomeado shogun pelo imperador. Sob ordem de Hideyoshi, estima-se que cerca de 60 mil cristãos foram mortos em solo japonês. O caso mais famoso dessa época é chamado de 26 Mártires do Japão. Os 26 Mártires do Japão foi um grupo de cristãos crucificados na cidade japonesa de Nagasaki em 5 de fevereiro de 1597. Esse é um memorial na cidade de Nagasaki dos 26 Mártires do Japão. Em 1603, o imperador do Japão nomeia Tokugawa Ieyasu como shogun depois de Tokugawa ter vencido a Batalha de Sekigahara. A Batalha de Sekigahara foi a maior batalha da história feudal japonesa e é frequentemente considerada a mais importante. Estima-se que foi uma batalha com cerca de 160 mil homens. O shogunato de Tokugawa governaria o Japão pelos próximos 268 anos e se estabeleceu na cidade de Edo, atual Tóquio. Em 1614, Tokugawa assina um decreto para expulsar todos os cristãos do país e fechar as fronteiras. Foi o fim da existência pública do cristianismo no Japão por pelo menos 250 anos.
Por mais de 250 anos, as relações e o comércio entre o Japão e outros países sofreram severas limitações e quase todos os estrangeiros foram proibidos de entrar no Japão. Os japoneses comuns sequer podiam deixar o país. Em julho de 1853, uma esquadra dos Estados Unidos de 4 navios, comandada pelo Comodoro Matthew Perry, chegou à Baía de Edo, exigindo a abertura dos portos japoneses, iniciando assim uma cadeia de eventos que levariam ao fim do shogunato no Japão. O crescente comércio entre os Estados Unidos e a China e a monopolização de estações de carvão pelas potências europeias na Ásia foram fatores que contribuíram para a abertura dos portos no Japão. Os samurais foram então divididos em duas facções: a facção do shogunato, que aderiu ao isolacionismo, e a facção do imperador, que queria seguir a liderança do imperador e criar um novo sistema de governo. O último shogun, Tokugawa Yoshinobu, renuncia e devolve o poder ao imperador Meiji para evitar uma guerra civil. Apesar disso, seus homens estão insatisfeitos e travam guerras contra as forças do imperador. Uma guerra civil, a Guerra Boshin. As forças do imperador Meiji venceram. Os poderes políticos e militares foram restituídos ao imperador, terminando assim mais de 200 anos de domínio dos Tokugawa sobre o Japão. O fim de 676 anos dos filhos dos samurais como governantes do Japão. O que aconteceu com os samurais depois da Era Meiji? Os samurais deixaram de existir. Os ex-samurais passaram por momentos difíceis porque de repente tiveram que viver a vida de pessoas comuns, embora já tivessem reinado no Japão. No Japão moderno, a espada, a alma dos samurais, foi abolida. O status de samurai perdido. Quando a Segunda Guerra Mundial terminou e o novo Japão começou, a maioria das pessoas que viveram durante o período Edo já haviam morrido. Embora não possamos ver samurais hoje, o espírito samurai continua. As artes marciais são talvez o melhor exemplo disso. Desde 1947, o papel do imperador do Japão foi relegado a de um chefe de estado cerimonial, sem poderes políticos. Atualmente, o imperador do Japão é o único chefe de estado no mundo que possui o título de imperador. A Casa Imperial do Japão é a mais antiga casa monárquica contínua do mundo. A história dos samurais é a história do Japão. Quais serão os próximos capítulos dessa história?